Assim, no dia a dia, de luvas, unha pintada. Geralmente estou de preto, não gosto muito de cor. Mas quando venho na balada, eu gosto de maquiagem. Essa roupa foi uma roupa feita no London Fashion Week pelo estilo Sagoretti Pug. Do ambiente, que eu acho bem confortável, que tem umas camas, é isso mesmo que eu curto aqui. Será que meu cabelo tá legal? Meu nome é Sofia Cibele Raquel Caracários Calho Nabuco de Holanda Costa Silva Nhenhenhê para Libaratava Tita Tata Creme com Cravo Leca Leca, a mais bonita de Muribeca. Resumindo, Sofia Fox. Toda a proposta da festa pra vir. Eu não fiz maquiagem. Eu tava no banheiro, fui fazer o número 2, foi o tempo de cair, eu passar o lápis no olho. Só. Tem muita coisa. Eu não gosto de maquiagem, gente. Eu não gosto dessas coisas, tá? Não sei. Take me with you when you go into the unknown. Eu gosto das festas de sexta e sábado, que a galera é bem animada, bem colorida, né? O pessoal se fantasia e tal. Acho que esse é realmente o clima que deve acontecer nas baladas, né? O clima de festa e tal. E a primeira vez que eu toquei como DJ na festa, eu abri a festa da meia-noite a uma. E foi incrível. A festa, acho que cada mês fica mais legal. E é um prazer. Fiquei super feliz com o convite deles e foi incrível, assim.